uma chuva de flechas ao meu sinal! Sim, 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 senhor! Sim, senhor. Perdemos, York. Eles são muitos. Deve ser o exército do portão inteiro. Quantos são? 10 mil? 20. Atrás de nós, para pegar tudo o que temos, tudo o que amamos. Estão determinados a tirar tudo de nós. Deixem eles virem. Vamos ver se eles conseguem. Arqueiros, cuidado!
Será invadida! Leve essa gente para os barcos! Não há protocolos! Roma Sim, nunca senhor. Recua!
Evacuem o prédio! Evacuação em andamento! Evacuem o prédio! Evacuação em andamento! Tenho que chegar às docas! Há outro caminho? Sim, senhor. Corte caminho pela favela. Evacuem o prédio! Evacuem o prédio!
Vamos deixar York. Alguém me deu uma espada e eu mesmo enfrento esses...